Paulo, UOL. O Irã fez uma declaração em reunião com a presença de representantes do Brasil. Nessa reunião, o Irã prometeu dar uma resposta decisiva contra Israel. Tá aqui, ó. Folha de São Paulo, UOL. Grande preocupação nossa é da situação do Brasil, que já não é muito boa, junto aos países, democráticos, onde os governantes são eleitos através do voto popular. A situação do Brasil após o Brasil, não o povo, né, mas o governo brasileiro, colaborar com o ditador Nicolás Maduro, inclusive o partido do governo federal, fez nota de apoio ao ditador, e também o Lula disse que está tudo bem nas eleições. Como está tudo bem nas eleições, onde um venceu e o outro se recusa a sair do poder, né? Então não está bem de forma alguma. Essa é a visão que os países, repito, os países onde os governantes são eleitos por voto, os países democráticos, né? A nossa imagem está ficando cada vez pior. Aquele vídeo que mostra o Brasil sendo vaiado no Chile tende a piorar agora com essa informação de que o Brasil está aí se destacando em reuniões juntamente com o Irã, onde são tomadas decisões como essas. Não que o Brasil esteja incentivando, não estou aqui para dizer isso, tá? Mas que está presente e estar, né? Tem um ditado popular que diz, né? Diga-me com quem andas e eu lhe direi quem és. E você não vai dizer para mim que o Irã é um Estado democrático, né? Inclusive, boa parte da galera aí que se esquerdopatiza no Brasil, se botasse os pés no Irã, iria lá para onde Hugo Chávez foi. Então, vamos lá. A outra informação bastante interessante de hoje é que a Ucrânia atacou uma região ali, vamos dizer um estado, um oblast ali, né? Dentro do território russo, a Ucrânia atacou uma área dentro do território russo, que chama Kursk. E essa área fica bem para cima, né? Fica lá no nordeste da divisa com o nordeste da Ucrânia. E as reportagens e os líderes ali, os governantes ali da área, reportaram que a presença de 300 militares ucranianos nessa área, né, atacando território russo e com apoio de militares da Rússia que se rebelaram contra o governo de Putin. Essa informação está confirmada, está nas redes sociais dos governantes ali de Kursk, né, dos próprios russos, e eles estão dizendo que estão mandando aviões para lá para repelir esse ataque ucraniano em território russo, que obviamente tem um único motivo. A Ucrânia quer fazer com que essa área que está dominada pela Rússia, que é para baixo, né, ali no leste e no sul da Ucrânia, eles querem fazer com que os russos se desloquem lá para cima e dessa forma vai enfraquecer essa barreira de defesa russa dentro do território ucraniano. Traga essas informações, agradeço pela sua presença e peço para que compartilhe o vídeo e também curta e inscreva-se no nosso canal e curta a página também. Valeu? Obrigado.